O lobo no xamanismo simboliza inteligência, sabedoria e cura. Ele partilha sua energia com os demais. Assim como Hércules é o arquetipo da força, o lobo é o arquetipo do professor, ou seja, é aquele que ensina, é o precursor de novas ideias. O lobo é sábio, ele sai, aprende e após muito tempo no caminho da sabedoria, ele retorna para compartilhar o que aprendeu com o seu clã. Assim é uma pessoa com alma de lobo. Os mais velhos e sábios sempre ensinam aquilo que sabem aos mais jovens. Os pequenos novatos veem os mais velhos como inspiração. E os mais velhos têm por obrigação deixar bons exemplos a serem seguidos e a responsabilidade de ensinar e ajudar a esses jovens a crescerem e se desenvolverem. Outra grande lição que o lobo pode ensinar é sobre compaixão, amor e lealdade ao seu clã, sua família e seus amigos. Respeitem o lobo, pois ele te respeita.